Líder karismatiku kaira lasana nagus mong ia kinta daderes manane hakat basimu vasina Sinovac etapa dahuluk ia klinika maternidade Fatumeta. Vasina etapa dahuluk ne sanana kompanya usi pessoal siguransa na inghitu nebe durante ne fo siguransa bania. Afoin simu vasina líder ne apela ba komunidade hotu atu simu vasina tamba dadaung ne mundu infrenta hela pandemia COVID-19 nebe hamate ona ima barak. Tamba ne sanana enkoraza na fatin populasan hotu atu hakbesik ba centro Saudi Sira atu simu vasina. Nune bele protese an husi perigu COVID nian. Pandemia COVID, problema boa vida. Nós dito para o Estado, nós dito para o pessoal de saúde, para beba ita raci e vida. Nedune, a uso, para o todo. A que se can, mais fácil não beba ele reta uma vacina. A que se can, mais vá. Tambá, problema nem o mundo, milhões para que mate, ou milhões para que moras ela e ela cabalete e não beira para que a todo respeito do mundo. E a nós, Europa, e a variante o Ioi, nem do Ni. Dia que liu e deu outro prevém e deu outro cimo para libertar a tia e de nem anraça que não tem nem família com esse perigo Covid. Nós Duni e a história barbara, mas bem, a Rússia protege e minha anraça protege. Ini di familia, protege emang. Tuir programa Sanana Gusmão se continua simu vacina Sinovac ba etapa daruak hori completa tuir regras nebe Ministeru Saudi implementa. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.